neste domingo maior. Will Smith. Se eu vou pular por cima do carro e esmagar sua cabeça oca, é isso aí. Martin Lawrence. Essa situação já está escapando ao controle. Eles são os maiores inimigos do crime. Sabem o que devem fazer. E façam rápido. Eles são os Bad Boys. Neste domingo, depois do Fantástico, em Domingo Maior.